Sem internet? Tá liberado, é. Só que o sistema tem internet, mas a gravação vai ficar com medo. Boa noite a todos. Nós vamos dar início à sessão solene comemorativa ao Dia do Clube dos Desbravadores, de conformidade com a Lei Municipal nº 3.236, de 20 de junho de 2012, de autoria do vereador Talabi Ubirajara Cerqueira Fael. Eu convido para adentrar ao plenário e presidir os trabalhos o vereador Talabi. Convido o assessor especial representando o prefeito Lauro Michels, José Francisco Dourado. O pastor Gustavo Delgado, departamental do Ministério Jovem da Associação Paulista Sudeste, para compor a mesa. Mas cadê o... Mas... E o Gustavo? Convido para compor a mesa o professor José Newton Carneiro de Lima, doutor Ângelo Breda Filho, doutor Jean Vincler de Barros, o diretor do Clube Alto da Colina Jardim das Nações, Adalberto Garcia, para compor a mesa. Gente, esse povo tem que entrar. Neazi Kerr Martinez, coordenadora de distrital de desbravadores da primeira região da Associação Paulista Sudeste e diretora do Clube Querubins Vila Nogueira. Neazi Kerr Martinez, para compor a mesa. Sanatiel de Araújo Silva, coordenador distrital de desbravadores da primeira região da Associação Paulista Sudeste e diretor do Clube Vale de Escol, Jardim Canhema. Poliana Costa de Oliveira, diretora do Clube Ágape, Casa Grande, para compor a mesa. Tá certo, tá. Danilo Aguiar Fonseca, diretor do Clube Primícias do Amanhã Central. Bruno Costa e Silva, diretor do Clube Guerreiros de Cristo, do Jardim Campanário. Põe um pouco para cá agora, viu? Daqui. Andresa Viana, diretora do Clube Soldados do Acampamento dos Engenheiros. Natan do Vale Meira, diretor do Clube Leões de Judá, Jardim Namã. Wesley Alves Vieira, diretor do Clube Delta Eldorado. Convidamos para compor a mesa Julimar Pereira dos Santos, diretor do Clube Herdeiros do Reino de São Bernardo do Campo, para compor a mesa. Convido para compor a mesa José Pérez dos Santos, coordenador da Defesa Civil de Diadema, e o ex-vereador Bezinho.
boa noite. Agradecendo a presença de todos, declaro aberta esta sessão solene. Entrada das bandeiras com fundo musical pelos desbravadores do Clube Vale da Escola da Terceira Região da Associação Paulista Sudeste da Igreja Adventista do Sétimo Dia do Jardim Canhema. Ideais dos desbravadores. Convido também para compor a mesa o pastor Berengar Dalman, pastor distrital do distrito de Vila Nogueira, e o senhor Marcelo Benani. Convido também para compor a mesa. Agora os ideais dos desbravadores. Atenção, desbravadores. Posição para voto. Voto. Pela graça de Deus, serei puro, bondoso e leal. Guardarei a lei dos desbravadores. Serei servo de Deus e amigo de todos. Descansar a posição. Lei. A lei dos desbravadores ordena-me observar a devoção matinal, cumprir fielmente a parte que me corresponde, cuidar do meu corpo, manter a consciência limpa, ser cortês e obediente, andar com reverência na casa de Deus, ter sempre o cântico no coração e ir aonde Deus mandar. Alvo. A mensagem do advento, todo mundo em minha geração. Lema. O amor de Cristo me motiva. Objetivo. Salvar do pecado e guiar no serviço. Posição para fidelidade à Bíblia. Prometo fidelidade à Bíblia e à sua mensagem de um Salvador crucificado, ressurreto. Preste a vim, doador de vida e liberdade aos que nele creem. Vai de antecipa.
Agora vamos à execução do hino nacional em hino dos desbravadores.
Agora, dando continuidade à sessão solene, vamos às leituras das correspondências alusivas à solenidade. Explanação sobre o curso dos desbravadores, verso da sessão solene. Diadema, 14 de agosto de 2017. Ao prezado presidente vereador Antônio Marcos Michel, Câmara Municipal de Diadema, Avenida Antônio Pirangas, 474, centro de Diadema. Acusamos ao recebimento do convite para participar da sessão solene para comemorar o dia do Clube dos Desbravadores, que será realizado no dia 1º de setembro, é do corrente ano, às 19 horas, na Câmara Municipal de Diadema. Em virtude de compromissos anteriormente assumidos, comunico que o assessor especial José Dourado está me representando nessa ocasião, de forma a transmitir os cumprimentos por esse significado ato. Aproveito para parabenizar os desbravadores pelo excelente trabalho realizado nas comunidades e agradecemos a gentileza do convite, renovando os nossos protestos de considerações e apreço cordialmente, Lauro Michel Sobrinho, prefeito de Diadema. Diadema, 14 de agosto de 2017. Senhor presidente, manifesto o recebimento de convite para participar de sessão solene em comemoração ao dia do Clube dos Desbravadores, que ocorrerá no dia 1º de setembro de 2017. Agradeço pelo convite, aproveito a oportunidade para renovar meus protesto de considerações e apreço. Atenciosamente, Márcio Pasquale Guido, Márcio da Farmácia, vice-prefeito. Isso aí, obrigado. Até agradecer também a leitura aqui das correspondências do Zé Dourado, que também foi vereador e hoje é assessor especial aqui do prefeito, no qual está representando. Muito obrigado, Zé Dourado, pela presença. Qual já esteve também na última sessão também que nós fizemos, né, do Clube dos Debradores, você também estava presente aqui. Tá? Então, Zé Dourado sempre presente aí nessas atividades. Então, gostaria muito de agradecer a presença. Agora vamos à oração de abertura pela... Oração de abertura pela desbravadora Ana Beatriz, do Clube de Leões de Judá, da terceira região da Associação Paulista Sudeste da Igreja Adventista do Sétimo Dia do Jardim Inamar. Curvemos as nossas frontes para falarmos com Deus. Pai querido, Pai amado, muito obrigado por esse dia, Pai. Estamos aqui na sua santa presença para começarmos essa programação. Que o Senhor vença à frente de tudo. Que o Senhor possa ajudar o planejamento, que seja tudo seguido conforme o planejado, Pai. Venha estar conosco e venha estar abençoando também cada representante aqui. É em nome de Jesus que eu te peço isso. Amém. Agora com a palavra, o pastor Gustavo Delgado, representando o departamental do Ministério Jovem da Associação Paulista Sudeste da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Queria desejar a todos uma boa noite. É um grande prazer estar aqui como desbravador e também como cidadão da cidade de Diadema.
Antes de tudo, gostaria de cumprimentar aqui o nosso excelentíssimo senhor presidente dessa sessão solene, o senhor Talabi. Gostaria de convidar aqui também o assessor do prefeito, o senhor Zé Dourado. Gostaria de deixar aqui o meu abraço e queria pedir que o senhor pudesse levar até o nosso prefeito. Já tive a oportunidade de estar com ele algumas vezes. Ele que já foi ex-aluno do nosso colégio adventista, ali de Diadema. Já tive a oportunidade de convidá-lo também para estar lá com os nossos alunos, em um momento de uma palestra que ele fez a todos os alunos. Então, gostaria de estender meu abraço ao nosso prefeito também. Gostaria de estender aqui o nosso cumprimento aqui também ao Bezinho, ex-vereador aqui da nossa cidade. Quero cumprimentar aqui também meu amigo e pastor Marcelo Milani, bem como também o meu amigo e pastor Berengar, que aqui conduzem grande parte dessa meninada que estão aqui conosco. Olha, eu gostaria de falar um pouquinho aqui sobre a Igreja Adventista e um pouquinho aqui também sobre a história dos bravadores. Mas antes também, não gostaria de esquecer de cumprimentar aqui o nosso regional responsável por essa região, o Nilson. Queria agradecer muito pelo seu trabalho, sua dedicação e o apoio que tem dado aos bravadores. Aqui também o nosso regional, Ângelo Breda, um dos mais antigos e mais experientes regionais que nós temos, bem como os nossos distritais, as nossas secretárias e os diretores que aqui estão. A Igreja Adventista ela nasceu no ano de 1844. Ela foi organizada no ano de 1863. Desde lá até os dias de hoje, nós podemos hoje, no censo da igreja, encontrar ao redor do mundo cerca de 18 milhões de adventistas. Desses 18 milhões de adventistas, eles participam de igrejas, escolas e colégios, que ao seu total é cerca de 148 mil ao redor do mundo, dos quais compreendem 641 associações, 124 uniões e 13 divisões. De escolas que nós temos, aqui como a Escola Adventista de Diadema, que tem um pouco mais de 1.600 alunos, no mundo nós temos 7.835 escolas. Aqui no Brasil, na América do Sul, na verdade, são 450 escolas, dos quais 15 são universidades. 74 delas estão aqui no nosso território do estado de São Paulo. E 8 fazem parte aqui da nossa região da Associação Paulista Sudeste. São cerca de 90 mil professores, 1,8 milhões de alunos. Também temos instituições como a ADRA, que neste exato momento está trabalhando em diversos lugares, mas como destaque poderia citar a tragédia que houve lá em Houston, e a ADRA está lá presente, ajudando aquelas milhares de famílias e pessoas que ficaram desabrigadas. Sempre que pessoas precisam ao redor do mundo, bem como também algumas instituições que nós temos, algumas casas que acolhem crianças e famílias, a ADRA está presente, que é a Agência de Desenvolvimento e Recursos Assistenciais da Igreja Adventista. Existem outras instituições na Igreja Adventista também aqui no Brasil, como a Superbom, a Novo Tempo, que fica em Jacareí, e como a Novo Tempo nós temos cerca de 13 emissoras ao redor do mundo. São 58 editoras no mundo, das quais uma está aqui no nosso país, que é a maior da América do Sul, de todas as editoras, a Casa Publicadora Brasileira. São 690 hospitais no mundo, dos quais 55 entre clínicas e hospitais estão aqui no nosso país. A Igreja Adventista é uma igreja que acredita em toda a Bíblia. E não só acredita em toda a Bíblia, como procura viver de acordo com tudo aquilo que a Bíblia diz. Não selecionamos nada. Acreditamos em tudo e buscamos viver tudo. A Igreja Adventista está presente em mais de 200 países e em mais de 1.000 igrejas ao redor de todo o mundo. E da Igreja Adventista nasceu no ano de 1950 o Clube de Desbravadores. Essa meninada que vocês podem ver aqui nessa noite são apenas um grupo de uma grande nação de desbravadores que, segundo o censo de 2014, nós tínhamos 1.547.141 desbravadores. E conhecendo os desbravadores como eu tenho a oportunidade de conhecer, sei que de lá para cá nós tivemos a oportunidade de crescer muito, assim como os desbravadores têm crescido aqui na nossa região, onde nessa semana tivemos a oportunidade de inaugurar mais um clube.
O Clube dos Bravadores, ele serve para várias coisas, mas acima de tudo, para poder demonstrar para as crianças o caminho correto a se seguir. Seja ele através do relacionamento com Deus, seja ele através do relacionamento com as pessoas, com o próximo, com a família e bem como a sociedade também. Só agora no mês de julho, muitos desses bravadores participaram de um projeto que nós chamamos de Projeto Caleb. Foram mais de 1.100 pessoas que estiveram trabalhando em prol da sociedade, consertando praças, pintando ruas e fazendo diversos outros projetos, como doações de alimentos, doações de roupas, para poder trazer às pessoas um pouco mais de alegria e um pouco mais de esperança à sua vida. O Clube dos Bravadores, ele serve justamente para isso, para trazer alegria, para trazer felicidade, para promover atividades que desenvolvem as nossas crianças, mas, acima de tudo, para ensinar respeito, para ensinar uma civilidade que pode fazer com que tais crianças elas possam servir a este mundo e a esse país, que, apesar de tantas notícias tristes e trágicas que às vezes ouvimos, ainda assim acreditamos, temos esperança e amamos. Meus queridos bravadores, e muitos aqui também, ex-alunos meus do Colégio Adventista de Diadema, queria deixar aqui meu cumprimento a vocês. Queria agradecer a vocês pelo amor que vocês têm a essa camisa que vocês estão vestindo. Pela diferença que vocês têm feito na vida de muitas pessoas, bem como a diferença que o Clube dos Bravadores tem feito na vida de muitas crianças também. No Campuri, do ano passado, nós tivemos a oportunidade de conhecer a história de um desbravador que largou o tráfico para ser desbravador. E como resultado disso, tomou um tiro no seu pé, para que ficasse registrado por onde ele passou, do lugar que ele nunca deveria voltar, era o recado que os traficantes deixaram para ele. Com certeza, nós não tiramos ele apenas de um lugar que não era propício, mas com certeza tivemos a oportunidade de salvar mais uma vida. E o Clube dos Bravadores tem sido um meio e um instrumento para salvar a vida de muitas crianças e muitos adultos também. Deus abençoe a cada um de vocês. Continue sempre firmes e perseverantes, fazendo a diferença. E assim como hoje nós temos líderes que fazem a diferença na vida de vocês, que vocês possam seguir esse amor no coração de vocês, fazendo a diferença na vida de muitas outras pessoas. E gostaria de deixar aqui à disposição da Prefeitura esse grande grupo de desbravadores que aqui estão representados, para que vocês possam saber que estamos sempre à disposição da cidade e da sociedade. Que Deus abençoe a todos vocês, que Deus abençoe a todos nós. Amém. Convido também para compor a mesa o senhor Edson Botelho, assessor representando o vereador de São Bernardo, Mauro Miaguti. Cadê o seu Edson? Edson Botelho. Ah lá, tá vindo ali. Também convido a senhora Mabel Cavalcante, diretora da Oasis, Rude Ramos. Convidamos a desbravadora Laís Reis, do Clube Constelação da 1ª Região Paulista Sudeste, da Igreja Adventista do Sétimo Dia do Jardim P, para entoarmos juntos o hino Não Mais, Não Mais Eu, do CD Jovem 2017. Como a Laís parece que não, né? Está presente, então o senhor Nilson que vai... Ela não chegou. Então isso. Nós iremos fazer o seguinte, nós iremos ficar em pé e iremos entoar o hino que ela iria reger aqui. É um hino muito conhecido do CD Jovem. Vamos ficar todos em pé? Cantem com bastante força o hino, tá? Música.
na cruz em que ao fim percebi meu pecado recaiu em Jesus. Foi então pela fé que meus olhos abri. Que prazer sinto agora em sua luz. Eu irei para a cruz, onde pude perceber esse amor que por mim foi pago. Sua mão me curou, sua morte me salvou. Eu irei para Deus. Quão perdido estou, quão vazio o coração. Não sou digno de tanto amor. Foi então pela fé que meus olhos abri. Que prazer sinto agora em sua luz. Eu irei para a cruz, onde pude perceber esse amor que por mim foi pago. Sua mão me curou, sua morte me salvou. Eu irei para a cruz. Sentar-se. Agora vamos ao uso da palavra das autoridades convidadas. Convido para fazer uso da palavra o pastor Berengar. Quero saudar primeiramente todas as autoridades aqui presentes, todos os desbravadores, os nossos queridos diretores, líderes, aqueles que têm feito uma obra muito grande junto a cada desbravador. E quero dizer a esses desbravadores
que o caminho que vocês estão trilhando, o caminho que vocês estão seguindo, esse preparo que vocês estão recebendo em cada dia, é um preparo que vai ajudar vocês a serem melhores cidadãos neste mundo. E, principalmente, cidadãos que estão se preparando para serem melhores neste mundo e também no mundo por vir. A nossa esperança está em que Jesus volte e que nós possamos ir morar com Ele no lar eterno. Cristo preparou o lugar, deixou a promessa no Evangelho de João, no capítulo 14. Vou preparar-lhes o lugar, ele disse, e quando eu for, eu voltarei. Esta é a nossa esperança, que você esteja preparado e que quando ele voltar, você possa ir morar com ele também. Agora eu convido a fazer a palavra o pastor Marcelo Milani. Também saúdo a igreja à mesa, todos os componentes, diretores, vereadores que estão aqui, a cidade, os representantes da cidade. Uma palavra de apreço aos nossos desbravadores. Parabéns porque você está no clube, seja na direção ou como desbravador. É o melhor lugar para você estar. Você sabe, presidente, que eu fui desbravador quando era menino? Lá no Jardim do Estádio, em Santo André, e perto da favela, né? Aquele lugar era barra pesada, lá era onde eles matavam um, amarravam uns três para outro dia, né? É verdade, poxa vida. E eu ia para a igreja, o desbravador me tirou da boca, né? Me ajudou a ser quem eu sou, hoje em dia. Eu devo a esse clube parte da minha existência. Faça o que o seu líder pede. Nós temos os diretores aqui, esses irmãos queridos, dedicam a vida, o tempo, dinheiro deles, que são todos voluntários os que trabalham aqui, a essa meninada. E você sabe que a nossa igreja, a Igreja Adventista, quando vai eleger, e todo final de ano nós temos eleições dentro da igreja, a eleição do desbravador, sempre nós reiteramos o mesmo líder. Raramente troca, porque eles são muito dedicados. São pessoas que dão a vida em prol desses meninos e meninas. Então, meu apreço ao clube, a minha palavra, reitero as palavras do pastor Berengar, nosso catedrático aqui nessa mesa. Palavra sábia. Você está no melhor caminho, o caminho que conduz à salvação por meio de Cristo Jesus. Você vai ter muito desafio, viu, menino, viu, menina? Vocês vão ter muitas lutas no que se deparar na sua jornada, na sua caminhada. Mas lembre de onde vocês vieram. Quando a gente não se esquece de onde nós somos, nós não temos problemas em identificar para onde vamos. Deus abençoe a todos. Agora convido para ouvir a palavra meu amigo aqui, o ex-vereador e assessor especial e do governo do prefeito Lauro Michels, o senhor José Dourado. Boa noite a todos e a todas. Primeiro, quero agradecer a Deus por esse momento tão importante na vida de cada um de nós. Quero aqui agradecer a presença de todos que estão compondo essa mesa. Em nome do pastor Gustavo Delgado, eu cumprimento todos os demais pastores aqui presentes. Quero cumprimentar aqui o meu nobre colega, ex-vereador dessa casa, Raimundo Alves Bezinho, que foi vereador junto comigo aqui nessa casa. Quero parabenizar ao vereador Talabi, esse companheiro que a gente teve aqui
2 mandatos juntos, né, Talabi? E eu tive a felicidade de poder, em 20/6/2012, votar a Lei 3.236, de autoria do vereador Talabi, e eu, como vereador aqui na casa, tive o prazer de votar. Então, eu me sinto, Talabi, como parte dessa lei, porque aqui teve o meu voto, em 2012. E, por força do destino, a 3.643, de 22/3/2017, eu não estava aqui embaixo como vereador, foi esse ano, para poder repetir esse voto nessa mudança que o Talabi fez de data da comemoração. Mas, como eu disse, por força do destino, tive o prazer de estar na assessoria especial do prefeito Lauro, recebendo a lei do Talabi e poder fazer todos os encaminhamentos para que ela ficasse pronta para vir para a ordem do dia nessa casa e ser votada para que pudéssemos hoje estar aqui comemorando mais essa data, mais esse dia. Então, me sinto à vontade por ter participado de todos os momentos. E quero aqui, em nome do prefeito Lauro, dizer a todos, desbravadores, a admiração, o orgulho que o prefeito Lauro tem com relação a vocês, ao trabalho que vocês desempenham aqui na nossa cidade, que é realmente um trabalho maravilhoso. Olha, eu sinto vontade de ainda ser adolescente para poder participar desse trabalho junto com vocês. E olha, o campo é uma coisa maravilhosa. E essa palavra desbravador, ela é muito forte. Ela foi quem desbravou esse país maravilhoso que nós vivemos hoje. Então, gente, o papel de vocês é fundamental. Eu quero pedir a vocês que continuem nessa luta, como foi dito aqui por alguns pastores nessa tribuna. Vocês estão realmente no caminho certo. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês e que dê força e vontade e mais coragem para vocês poderem fazer tudo o que vocês vêm fazendo. Parabéns, felicidade, que Deus abençoe cada um de vocês. Meu muito obrigado. Grande Zé Dourado. Agora com a palavra o professor José Nilson Carneiro da Silva, coordenador regional dos desbravadores da terceira região da Associação Paulista Sudeste. Boa noite a todos. Queria cumprimentar toda a mesa. Vereador Talabi, representante do prefeito, senhor José Dourado e os demais. Sejam todos bem-vindos a essa sessão solene. Muito bem, o que eu tenho para falar são poucas coisas, não é muitas. Nós somos aí em 7 região que envolve a Paulista ápice. Nós temos 4 na Baixada e 3 aqui em cima. E a terceira região é a caçulinha de todas. Ela era muito grande, envolvia São Bernardo, envolvia Santo André, mas há 2 anos ela foi dividida. Aí ficou a região de Diadema como terceira região. E até o último balanço que nós fizemos, nós tínhamos aí 310 desbravadores, só em Diadema. É uma alegria, não é? 310 desbravadores em Diadema. Eu estive vendo lá, hoje isso daí. E o mais interessante, temos 12 clubes todos ativos, com exceção do clube do Serraria, que ele está um pouco parado, mas tudo indica que para o ano que vem ele estará ativo novamente. Então, as minhas palavras seriam somente essas. Somos uma terceira região, temos aí 12 clubes e somos 310 desbravadores. Que o Senhor Deus nos ajude para isso, para continuar crescendo. Obrigado.
Convidamos a desbravadora Natália Martins, do Clube Primícias do Amanhã, da terceira região da Associação Paulista Sudeste da Igreja Adventista do Sétimo Dia de Diadema Centro, para cantar o hino O Teu Amor, do Coral Central de Santo André. Sondas. Hoje é domingo de manhã. Hoje o sol e elas vêm dizer de madrugada ressurgiu. Não acredito em ilusões. O sol da justiça se apagou. O mundo inteiro cravos em suas mãos, o seu corpo a sofrer, sua morte lá na cruz. Não consigo entender agora esse túmulo vazio e esse anjo a questionar, porque procuro entre os mortos quem vivo está. E hoje sou livre, pois ele vive, e ele vive, e ele reina em mim, em mim. Morte, em mim, em mim.
todos os dias de manhã quero renascer. Amém. Muito bom, agora com a palavra o doutor Ângelo Breda Filho, coordenador regional de desbravadores da primeira região da Associação Paulista Sudeste. Meu boa noite a todos, cumprimento a mesa, vereador Talabi, representante do prefeito, senhor José Dourado, demais vereadores e autoridades presentes, pastores que aqui estão, representando seus campos, seus distritos, nossos distritais, meu amigo e companheiro Nilson, meus colegas de trabalho, os diretores dos clubes e principalmente vocês, desbravadores. Fico feliz nessa noite de estar aqui mais uma vez. Vocês já me viram aqui algumas noites, alguns anos atrás aí. Só que esse ano é diferente. Esse ano é a primeira sessão solene da terceira região. Uhul! É ou não é? Tá muito fraquinho. Como é que é? Vamos ensaiar. É a primeira sessão solene da terceira região. É, aí sim, é assim que se faz. E isso é interessante. O Nilson contou um pedacinho da história, né, Nilson? 2015, no final do ano, conversando, tentando escolher uma pessoa para assumir essa região. Por quê? A primeira região estava meio grandinha. Nós tínhamos 25 clubes. E aí, conversando com o pastor Adriano, e aí nós começamos a falar, pastor, a região está muito grande. Para a gente poder dar atenção a todos, fica difícil. Pensei em dividir a nossa região. E aí, nasce a terceira região. E a terceira região não nasceu por acaso. Ela já nasceu grande. Já começou aí com 11 clubes. E alguns eventos ainda nós acabamos realizando em conjunto, mas Nilson e a sua equipe foi dando forma a essa região. Hoje conta com 12 clubes. Se não me engano, os Soldados do Acampa, que é o clube mais novinho. Tem alguém de lá aqui? Deixa eu ver. Tem. São muito bem-vindos. E está aí atuando, crescendo, desenvolvendo, ajudando na formação, principalmente, tomando um pedacinho da fala aqui do senhor José Dourado. Está crescendo, está instruindo crianças, meninos e meninas, ajudando na formação para que se tornem homens e mulheres respeitados, cidadãos decentes, não só do seu bairro, da sua vila, mas dessa cidade, desse estado e desse país. Fica aqui o meu cumprimento. É uma vitória. Como terceira região, a primeira sessão solene. Que Deus continue abençoando o trabalho de você, Nilson, como o regional dessa região, e o trabalho de vocês, que continuem a crescer como vem crescendo. Que o Senhor os abençoe grandemente, né, nesse trabalho e no desempenho dessas funções. É o meu desejo por todos. Convidamos a desbravadora Jéssica da Silva Oliveira, do Clube Oásis da Terceira Região da Associação Paulista Sudeste da Igreja Adventista do Sétimo Dia de Rude Ramos, para cantar o hino Nosso Salvador, de autoria de Laura Moreno.
Som. Boa noite. Que o nosso Deus seja louvado. Em suas mãos se achava ternura, em suas mãos repousava perdão. O seu olhar de amor fazia qualquer pecador se arrepender. Ele levava consigo a vida, e suas vestes brotava o poder. Veio trazer a paz, curar a dor e salvar a quem o Cristo Jesus, Filho de Deus, e o mundo não quis ouvir seu chamado, e fez o surdo ouvir e o mudo falar, fez o morto se toda forma humana, e como um servo aqui caminhou, sendo o Senhor do céu, da terra e mar, escolheu o nosso se humilhar. E lá no Calvário, neste momento, dilaceraram o seu coração, cravos nos pés e mãos, marcaram pra sempre o autor da redenção. Cristo Jesus, de Deus, e o mundo não quis ouvir o seu chamar, e fez o surdo ouvir.
Agora eu vou pedir aqui auxílio, meu amigo Zé Dourado, assessor do ex-vereador e assessor do prefeito, para assumir aqui os trabalhos, para que eu possa, juntamente com o professor Nilson, proceder à entrega das homenagens. Convido o nobre vereador Talabi, autor dessa propositura que hoje está nos presenteando com essa sessão solene, para que ele possa se dirigir à tribuna para fazer a entrega dos diplomas. Vereador Talabi e o pastor José Nilson. Já está aí, né? Professor. É professor? Ah, passou não, professor, né? Muito bem, vamos convidar pronto aí, Talabi? Tudo em ordem aí? Vamos convidar Gustavo Delgado, que se dirija à tribuna, pastor Gustavo Delgado, para receber da mão do Talabi o seu diploma. Convido o doutor Ângelo Breda para se dirigir à tribuna para receber o seu diploma. Professor José Nilson já está aí do local, convido para receber o seu diploma. Pastor Marcelo Milani. É o quê? Berengar. Pastor Berengar. Convido para se dirigir à tribuna, conforme
sendo chamado os diretores dos clubes que serão homenageados. Adalberto Garcia. Natan do Vale Meira. Bruno Costa e Silva. Escla. É isso mesmo? É o Wesley, né? Boa tarde. É o Wesley. É mesmo? Danilo. Aí ela. Andresa Viana. Neave Martinez. Poliana Costa de Oliveira. Natiel de Araújo. Se estiver aqui presente, doutor Jean, por favor.
Mabel Cavalcante. Mabel Cavalcante. Elaine Santana, não veio, professor José Nilson vai receber. Anderson Silva também não veio, e o professor José Silva, Zé Nilson, recebe. Por ele. Não havendo mais ninguém para ser diplomado, eu quero convidar vereador Talabi para assumir os trabalhos e dar continuidade aí. Vereador Talabi, para dar continuidade nos trabalhos. Obrigado aí, amigo Zé Dourado, né, por estar auxiliando aqui nos trabalhos aqui nessa sessão solene. Muito obrigado mais uma vez. Passamos agora à apresentação de um vídeo sobre a atuação dos desbravadores de Diadema, elaborado pelo professor José Nilson, regional da terceira região de Diadema. Agora sim. Thank you.
Tá bom, tá animado, hein? Agora legal, né? Vocês são animados, muito bacana. Parabéns, viu? Bom, o Zé Nilson aqui está pedindo para, só para fazer uma correção, que quem produziu esse vídeo foi o Danilo, né? O Danilo, tá? É parabenizar pelo trabalho. Valeu, Danilo. Agora vou pedir auxílio mais uma vez aqui do meu amigo aqui, Zé Dourado, tá? Para que assuma os trabalhos, para que eu possa também fazer uso da palavra ali, até a tribuna, tá, vereador? Pedir mais uma vez a sua colaboração. Vamos ser breve, comigo. Dá uma de Paulo Leite, não? Opa. Convido o vereador Talabi a se dirigir à tribuna, fazer uso da palavra. Bom, mais uma vez aí, boa noite a todos. Queria aqui agradecer também mais uma vez aí ao meu amigo Zé Dourado, no qual foi vereador nessa casa. Eu tive o prazer, quem ele já colocou aqui, de trabalharmos juntos durante 2 mandatos, no qual também fui vice-presidente. Ele era o presidente, eu era o vice dele. Tá? Então, um prazer estar aqui, tá, recebendo mais uma vez a Vossa Excelência aqui nessa sessão solene. Tá? Acho que de grande importância aqui para o clube aqui dos desbravadores. Também agradecer a presença aí dos pastores também, tá? E todas as demais lideranças, o Enelio Bezin, para quem não conhece ali, tem uma pessoa importantíssima, que não vou nem citar, mas é o amigo Zé Pé Vermelho, que é aqui que cuida da nossa defesa civil, coordenador da nossa defesa civil aqui de Diadema, né? Ele só tem quase 40 anos aqui de prefeitura, mas aí um funcionário exemplar, até já foi homenageado aqui por essa casa também, com o título de cidadão de Ademense. E também agradecer a presença dos demais aqui, tá? Representando aqui o Clube dos Desbravadores. Muito bom. E antes de eu começar aqui, eu queria aproveitar e convidar que no dia 16 de setembro, às 15h30, teremos a sessão solene do Clube dos Desbravadores, lá em São Bernardo. Tá? Quem está convidando é o vereador Mário Miyaguchi. Né? Então, vou aproveitar e já convidar aqui a todos também para essa sessão solene de São Bernardo. E eu queria, essa é uma sessão solene importante que nós, desde 2012, né, que nós aprovamos aqui nessa casa, onde o vereador colocou bem, que nós aprovamos, e começamos a... E onde foi feito esse trabalho. E foi feita uma adequação da lei, né, teve essa alteração, para adequar todos aí, para ter a comemoração, para unificar essa comemoração. Aqui em Diadema era comemorado teremos uma data de maio, e como aí tem a data dos desbravadores, que é mundial, né, do dia 16 de setembro, então passou também para setembro aqui a comemoração do dia dos desbravadores, tá? No qual eu sinto até muito feliz, na época que me procurou para apresentar também esse projeto aí, né, para que já temos aí essa homenagem, né, em todas as cidades aqui da região do ABC, e faltava só Diadema para ter essa homenagem ao Clube dos Desbravadores, que eu, sinceramente, antes de Aniase e o Edson também botei nos procurar, através do senhor Daniel Mangabeira, né, que nos trouxe, e apresentou ali o trabalho do Clube dos Desbravadores, que nós prontamente atendemos e apresentamos aí, no qual foi aprovado aí, né, por todos os vereadores. Então, até queria aqui agradecer, né, pela oportunidade que vocês me deram para ter apresentado, tá, esse que é grande importância aí para o clube aqui dos Desbravadores, no qual depois também eu tive a oportunidade de ir lá fazer a visita lá na Adventista, na rua ali na Mário Quintana, na Marques Azevedo, na rua Marques Azevedo, que é em frente à creche
a Escola Mário Quintana, onde acompanhei o trabalho ali também das crianças, dos adolescentes, das pessoas também envolvidas ali no projeto. Acho que é muito importante de estar tirando as crianças e adolescentes das ruas, né? Que a gente vê aí, que nem podemos aqui ver esse vídeo aí, questão de apresentar também várias oportunidades, né, Zé Dourado? Nós que fomos, eu e Zé Dourado também, que fomos conselheiros tutelar também, sabe da importância que é de ter uma atividade como essa. E lembrando que não precisa ser da Igreja Adventista, isso que é muito importante. Né? Não tem, né? Vai ter que ser da Adventista para participar do Clube dos Desbravadores. Né? Então, isso aí, a Igreja Adventista, entendeu? Trabalha muito bem, né, nessa parte aí. Então, eu queria, mais uma vez, parabenizar todo esse trabalho que é feito aí com essas crianças e adolescentes ali dessa terceira região, como diz o Breda, nessa primeira sessão da terceira região, no qual nós tivemos, mais uma vez, a oportunidade de estar aqui participando com vocês. E continue nesse trabalho. Né? Acho que vocês aí têm muito ainda o que aprender, a desenvolver aqui, esse trabalho aqui, né, feito nessa região. Né? Então, eu queria aqui, mais uma vez, tá, em nome de todos aqui do Clube dos Desbravadores, parabenizar o trabalho que vocês realizam aqui, tá, com essas crianças e adolescentes, que muitos falaram aqui, o próprio Breda, o Zé Dourado, da importância que é esse trabalho para vocês. Eu sei que para vocês, aí, acho que não vê a hora de chegar aí um final de semana, um dia para estar junto aí, para estar realizando esse trabalho. Então, eu tenho aqui, eu fico feliz de ter tido a oportunidade de participar junto com vocês e dizer mais uma vez que pode contar sempre aí com a gente em projetos aí que vocês, ligado aqui às crianças, aos adolescentes, aos jovens aqui, que a gente vê que esse é um trabalho que vocês futuramente, com certeza, vão dar muito, muito valor. Né, e que vocês aí, logo, logo aí, eu sei que tem muitos adolescentes que já estão indo aqui, já estão trabalhando, né, isso aí é importante para vocês também estarem aí tendo um futuro melhor. Tá? Então, eu queria aqui, mais uma vez, parabenizar a todos. Aniase, né, Aniase, pessoalmente, no qual eu tinha... Nada, fica vermelha, já está vermelha porque estou falando dela. Mas eu queria aqui parabenizar mesmo, né, pelo trabalho que vocês aí têm realizado com esses adolescentes, tá? Com essas crianças e adolescentes aqui da nossa cidade, não só da cidade, né? Como disse, de toda aqui a região. Né? E uma data que é mundial, isso é mais importante ainda, que é um clube que é representado aí no mundo todo, onde vê que é a importância desse trabalho. E esse trabalho não pode culturar e cada vez aumentar. Estão vendo que na terceira região, se eu não me engano, são 2.500... Na associação. Aí, 2.500, pessoal, o trabalho que eles realizam, o trabalho que é importante para essas crianças e adolescentes. Tá? Então, eu queria aqui parabenizar a todos e muito obrigado mais uma vez pela presença de todos. E mais uma vez, até agradecer também por ela ter essa oportunidade de estar participando com vocês. Tá bom? Muito obrigado mesmo e parabéns pelo trabalho. Convido o vereador Talavi para assumir os trabalhos e dar continuidade. Vou falar uma coisa, viu, Zé Dourado? Usar a tribuna aqui para falar dos gravadores. Depois de ver na exibição do vídeo, todos aqui contagiando, toda aquela alegria. Então, era até muito difícil, né? Falei, não quer saber de ouvir mais a política. Então, acho que é verdade. Ele, poxa, ainda vai falar, mas toda a alegria. A gente vê do trabalho, que é a alegria que essas crianças ficam, só de as crianças adolescentes ficam de estar vendo ali um vídeo do trabalho que eles realizam aqui na nossa região. Né? Então, isso ainda a gente fica alegre, né? De ver toda essa satisfação dessas crianças. E outra coisa importante que eu não coloquei, que é uma sexta-feira, quase 9 horas da noite, e vocês aqui, né, todos aí prestigiando e participando, né, ativamente dessa sessão solene, né, que é, na realidade, que é nada mais é que é para vocês mesmo. Agora vamos à execução do... Ah, é?
Agora vamos à execução do hino de Diadema. Convidamos a desbravadora Sara da Rocha Rodrigues, do Clube Primícias do Amanhã da Terceira Região da Associação Paulista Sudeste da Igreja Adventista do Sétimo Dia Central de Diadema, para fazer a oração de encerramento. Boa noite. Convido a vocês a orar. Senhor nosso Deus, amado Pai, obrigado porque estamos aqui. Obrigado porque o Senhor nos deu força para estarmos aqui. E que o Senhor possa abençoar todos nós. Abençoe todas essas autoridades que estão aqui. Que o Senhor possa dar forças a eles. Que o Senhor possa tocar no coração deles. E que o Senhor possa, que eles possam fazer a sua vontade. Que o Senhor possa nos abençoar. Que nós possamos ser bons desbravadores hoje e sempre. E que nós possamos... Amém, Senhor.
Muito bom, hein, Sara? Parabéns, tá bom. Ela fez aqui uma... A Sara fez uma oração de encerramento. No qual está tão animado, acho que... A Delta, todo mundo animado para dar... Podemos continuidade mais ainda, né? Acho que tem mais coisas. O pessoal está tudo animado, não quero nem ir embora para casa. Então está vendo aí da importância que é esse trabalho do Clube dos Desbravadores. Bom, eu queria aqui mais uma vez parabenizar o trabalho de vocês, os pastores, todos os voluntários também aqui da Igreja Adventista, que desenvolve esse maravilhoso trabalho aí com essas crianças e adolescentes, através do Clube dos Desbravadores. Também queria agradecer aí todo o trabalho e empenho também da minha assessoria, grupo de apoio, de amigos também que vieram prestigiar aqui essa sessão solene. Muitos não tinham conhecimento do trabalho, né, do clube aqui da Igreja Adventista, através aí com esse trabalho do Clube dos Desbravadores. Com certeza, acho que muitos ali vão procurar a igreja para ver, né, a possibilidade também de estarem aí, né, colocando aí as crianças, adolescentes, seus filhos para essa atividade, que é muito importante, né, para participar desse trabalho. E a Niase falou que está aberta, quem tiver interesse aí, só procurar a Niase ali, que ela passa informações de como pode fazer parte aí também do Clube dos Desbravadores. É isso mesmo, Niase? É isso? Então tá bom, tá vendo? Quem quiser, quem ainda não está, tem os filhos... Né, que ainda não faz parte desse trabalho, a Niase está aberta, a Niase, o professor Nils também está aqui também para passar aí as orientações e como proceder para fazer parte do Clube dos Desbravadores. E o Bezinho, você que tem lá os seus netos, os filhos, o papai vermelho também. Ah, o filho do pé vermelho. Ah, o filho do pé vermelho é desbravador também. Legal, o pé vermelho foi escoteiro. É. Não era o pé vermelho. Vou falar agora para você, porque para lidar aqui com a Defesa Civil, na realidade o Pé Vermelho, porque o nosso amigo Zé Pé Vermelho da Defesa Civil, infelizmente ele lida com as tragédias, né? Termina lidando com situações aí, no qual ele tem muita força aí para... Está, né, vendo a esposa dele ali, está ali, ó, passando a cabeça realmente, porque às vezes não tem horário, chega ali de, né, à noite, final de semana, quando ameaça chover, o Pé Vermelho já fica preocupado e toda a sua equipe, onde ele realiza um trabalho maravilhoso aqui na nossa cidade. Agradecer também mais uma vez a ADO, né, que... ADO. É, ADO, com certeza, você pedir. Eu também ia bater palma para a ADO, que ela sempre aí... Aqui a ADO é responsável de organizar todo evento, a sessão solene, no qual ela fica entrando em contato com os responsáveis também lá da Adventista, quando tem alguma dúvida, né, fica ligando, liga para o seu Breda, liga para todos aí, para tirar as dúvidas, para que a sessão solene ocorra normalmente e tenha sucesso, que nem teve essa sessão de hoje aqui, com a presença aqui de todos vocês. Tá, Adeó? Então, parabenizar, mas a Adeó só tem quase, eu falei 40 anos de casa do Pé Vermelho, a Adeó tem um pouco mais de Câmara Municipal, né, um pouco mais, não é isso, Adeó? 40 anos de Câmara Municipal, para você ver o trabalho, que ela, a importância que ele é nesse trabalho. Ele, também ali o pessoal do som, nossos amigos, funcionários da casa, mais uma vez aí, obrigado pela ajuda, pelo trabalho aqui, de estarem aqui ajudando nessa colaborando aqui nessa sessão solene. Oi? Henrique e o Márcio, agradecer o Henrique e o Márcio ali, que estão ali também, né, ajudando, colaborando aqui para a realização desta mais uma sessão aqui nessa sessão solene. Meu amigo Daniel Mangabeira também, obrigado. E a todos aí que participaram mais uma vez aqui dessa sessão, que todos aí tenham uma boa noite e um ótimo final de semana para todos aí. Tá bom? Boa noite.